fala de mais uma edição do Interagro, é o Interagro 2024, que conta com uma participação, ou melhor, duas participações especiais da Real H. A primeira delas foi uma palestra com o Dr. Marcelo Henrique Real, diretor comercial da Real H, trazendo o melhor da tecnologia Real H, apresentando a homeopatia como proposta sustentável para tratamentos sanitários na pecuária. A segunda palestra foi do Cláudio Franco, coordenador comercial da Real H, que trouxe o programa Ciclos, o programa de sustentabilidade do grupo Real H, apresentando todos os benefícios, né, que esse programa traz dentro dos eixos social, ambiental e também da transparência. Foram 3 dias de evento com muita informação, tecnologia e muito mais.